Galera do nosso canal, Chiquinho Motors, vamos lá galera, eu tô com a Triton aqui 3.2, quero trazer um vídeo aqui para vocês da troca de corrente de comando dessa Triton, tá? A gente vai funcionar ela aqui agora, vai mostrar o barulho para vocês, como que é o barulho. Para você que é cliente aí, que é um reparador Mitsubishi, tá aprendendo mais aí sobre Mitsubishi. Nós é uma oficina especializada em Mitsubishi aqui em Rio Verde, Goiás. Eu sou o Chiquinho Motors e a gente vai fazer um vídeo aqui agora para vocês verem. Então vamos embora pro vídeo. Valeu galera, quem não é inscrito no nosso canal, se inscreve, deixa o like aí nesse vídeo, segue a gente no Instagram da oficina, @Chiquinho Motors. Não, peraí. Segue a gente aí no Instagram da oficina, @Chiquinho Motors. Não é. Chiquinho Motors, vai. Segue a gente aí no Instagram da oficina, Chiquinho Motors. Ah, esqueci o arroba. Segue o Instagram da oficina, pessoal, @Chiquinho Motors. Vamos embora pro vídeo. Esse aqui é o motor da Triton 3.2 DID, né? Diesel, injeção direto, com morreio. E ela tá fazendo aqui um barulho na corrente de comando. A gente vai dar partida aqui para ouvir o barulho. Dá partida aí, amor. Aí, pessoal, olha o barulho dela, como que tá. Pode ver que está bastante ruído. E esse ruído é proveniente da corrente de comando dela. Falei para vocês verem tanto que está batendo. Então tá aí, pessoal, eu filmei o barulho para vocês verem antes da gente desmontar. Agora a gente vai fazer a desmontagem aqui, vai arrancar radiador aqui. Essa parte da frente aqui, pessoal, tem que desmontar toda a parte da tampa aqui também. Vamos arrancar radiador, bomba de direção, bomba de vácuo, bomba d'água e tirar a tampa dianteira aqui. A gente vai começar o serviço aqui, beleza? Vocês vão acompanhando esse vídeo aí. Seguindo aqui com o vídeo, pessoal, olha aí para vocês verem, ó. A gente já desmontou aqui a parte da frente. Já tá quase removendo a tampa aqui, ó. Já tiramos aqui a bomba d'água, bomba de vácuo, bomba de direção, suporte do ar aqui condicionado, suporte do compressor do ar condicionado, alternador, suporte da válvula termostática. Já tiramos tudo. Aqui, ó, vocês podem ver, ó, tá no ponto. Para fazer a desmontagem, para remover a corrente, a gente coloca o motor no ponto. Aqui no zero, a polia aqui embaixo. Ó. Olha lá para vocês verem, a polia no zero. E os comandos aqui, ó. Você vai ver que tem um ressalto aqui em cima do comando ali, ó. Ó, esse ressalto ali no rumo da setinha aqui em cima aqui do comando, do mancal. Ó, o ressalto ali também, ó, para cima. Então aqui tá no ponto. A gente vai tirar a corrente agora. Olha aqui para vocês verem, tanto que ela tá dilatada. Olha o tensor ali dela. Olha o tanto que o tensor abriu já, ó. Aqui não adianta, que nem tá fazendo barulho. Ah, vamos trocar o tensor. Não adianta, olha o tensor lá, o tanto que abriu. É a corrente mesmo que dilata, tá, pessoal? A corrente que dilata. Então a gente vai trocar a corrente de comando e as engrenagens, para ficar aí um serviço 100%. E pessoal, tiramos a tampa dianteira. A gente coloca um pano aqui para não sujar o óleo do motor, tá? Aqui tá a roda fônica, aqui tá a corrente, os batentes da corrente. Aqui ela tem um jet cooler aqui, ó. Isso aqui é um jet cooler para lubrificar a corrente, tá? A gente vai tirar o tensor aqui da corrente agora para desmontar aqui o kit, tá bom? Após a desmontagem a gente filma aí para vocês verem como que tá a situação dos batentes aí da corrente. Pessoal, desmontamos aqui o kit. Olha o kit dele aqui, ó, para vocês verem. Ó, será que a corrente dilatou? Será que comeu o kit? Ó, esse aqui é o batente da corrente. Olha aqui o outro batente. Aqui chegou no ferro. Ó, tá, comeu o ferro lá já, ó, tá vendo? Ferro não, né? A parte de alumínio aqui do batente. Ó, comeu todinho. Batentezinho de cima, comido, a corrente, tensor e a engrenagem de baixo.
As engrenagens do comando tá aqui. Esse aqui é o kit que a gente vai montar ali. É um kit semi-novo. É o kit que a gente vende aqui, né, na oficina. Kit semi-novo, mas tudo original, tá? Paralelo nós não aconselhamos montar, porque paralelo sempre dá problema. Sempre ou a corrente rebenta, ou essa roda fônica aqui, ó, que tem nessa engrenagem, ela roda em falso. Então esse aqui é o kit original. Ó, corrente original. Ó os batentes. Olha aí, pessoal. A gente fala aí, ah, é semi-novo. Aí muita gente fica com medo. Ah, mas já montou, já rodou. Pessoal, esse kit aqui, ó. Olha, vê se tem condição. Parece que nunca rodou na caminhonete. É tudo caminhonete com baixa quilometragem, baixo KM. Que a gente desmonta, que é sucata, né, batida. E vende as peças. Olha aí, ó. Olha aqui esse kit. Coisa de primeira mesmo. Tem nem sinal da corrente. Olha o batentezinho de cima. Olha aí. 0, 0. Olha o tensor. A juntinha originalzinha. Então coisa de primeira. Então esse aqui é o kit que a gente vai montar aqui nessa caminhonete. Essa caminhonete veio lá de Goianésia para trocar esse kit. O cliente viu os nossos vídeos aí no YouTube. Veio aqui na oficina pela confiança que ele sentiu no vídeo. E não é só confiança, tá, pessoal, que a gente passa no vídeo. A gente aqui trabalha com qualidade mesmo. A gente nunca vai montar uma peça aí no seu carro que possa dar problema. A gente monta para o carro funcionar, o cliente ir embora satisfeito. Do jeito que tava aqui, ó, ela podia arrebentar a corrente, porque estava bem dilatada, comendo o alumínio aqui da peça. Arrebentar a corrente e o cliente perdeu o motor. Então tá aí, a gente vai montar esse kit aqui. Assim que a gente montar ali no lugar, eu volto a filmar para vocês verem, tá bom? Aí, ó, o kit corrente montado no lugar. Ponto certinho. Aqui em cima no comando, dente amarelo no ponto, dente amarelo no ponto, dente amarelo no pontinho. Tudo certinho, pessoal. Aí, ó. Aqui embaixo, aqui, ó. O dente com o número 1 ali, ó. Lá no meio do dente. O número 1 lá na polia lá. Ali, ó, o 3 no meio certinho, ó, 3 com 3. O eixo balanceador também, ó. Tudo certinho o ponto. E agora a gente vai fazer a limpeza aqui, ó. Todinho aqui da área. Como vocês podem ver, a gente não tira o cabeçote para trocar o kit corrente. Vamos fazer a limpeza todinha aqui e colocar a tampa. O cárter aqui a gente só dá uma baixadinha nele de leve para encaixar a tampa. Beleza? Vamos fazer a montagem aqui agora. A tampa já no lugar. Como vocês podem ver, a gente não remove o cárter nem o cabeçote, ó. Aí a tampa tá no lugar já. Agora a gente vai finalizar aqui a montagem aqui, né? Montar a bomba d'água, montar os periféricos aqui da frente, para depois passar aqui para a tampa de válvula, beleza? Acabamos aqui a montagem da corrente da Triton 3.2. Trocamos também o óleo do câmbio e o filtro, já para aproveitar o serviço. O cliente veio lá de Goianésia, é bem longe, então eu já quis aproveitar, já trocou o óleo e o filtro do câmbio. E agora vamos sair para o teste, tá, pessoal? Vamos fazer um teste nela. Vocês podem ver lá, ó, que a quilometragem dela a gente zerou, ó lá, 2.8 km. Vamos dar uma volta boa aí para testar. Assim que nós voltar, eu mostro aí para vocês como que ficou aí o nosso serviço, beleza? Vou pegar a rodovia agora. Pessoal, estamos aqui na BR testando, né, a bruta, né? Tudo tranquilo, graças a Deus. Olha lá para vocês verem. Pessoal, chegamos aqui do teste de rodagem da rodovia. Aí, ó, tô fazendo a aprendizagem do motor como a gente sempre faz aqui, né, no nosso vídeo. A aprendizagem tá finalizando aqui já. Olha aí pra vocês verem, ó, motor sequinho.
Olha o barulho do motor agora, pessoal. Zerou o barulho, zerou. O motor sequinho, sequinho. A gente trocou também os retentores da tampa de válvula. Tudo sequinho, ó lá. Tem uma gota de óleo. Serviço aí padrão Chiquinho Motors. Olha o barulho pra vocês verem, ó. Tudo originalzinho. Então o cliente vai voltar aí pra Goianésia aí, satisfeito com o serviço da gente. Olha aí, ó. Vou mostrar aqui pra vocês aqui dentro do carro. Olha lá, a gente andou aí 30 km nela, tá? Aprendizagem completada ali. Vou tirar o aparelho aqui. Bom dia, cheguei em casa, graças a Deus. Zerada a caminhonete. E, ó, 450 km. Obrigado, meu Chiquinho. Mais um serviço finalizado aqui, uma troca de corrente de uma Triton 3.2. Mais um cliente aí que vai ficar satisfeito com o nosso serviço, né? Nosso cliente Douglas lá de Goianésia. Graças a Deus que o meu dedo zerou. E eu quero agradecer a todo mundo que segue o nosso canal. Deixa o like aí nesse vídeo. E você que tem problema com a sua Mitsubishi, procura a gente que a gente tem a solução. Talvez você está sofrendo, tá com insônia por causa da sua caminhonete. Vamos fazer você ter noites aí de sono tranquilo, resolvendo os problemas da sua Mitsubishi, beleza? Chiquinho Motors e Mitsubishi Motors. Tamo junto. Até mais, até o próximo vídeo.